Então, esse imóvel aqui é do código 3074, é na rua Livramento, no bairro Santana, bem pertinho da Ipiranga e Vicente da Fontoura, tá, gente? Tem 50 metros quadrados, tá, de área útil. A lareira, olha só que boa. É a sala na parte térrea e o dormitório na parte superior. Vamos lá em cima. Ó, tem um espacinho. Foi feita elétrica dele, ó. É estilo duplex, né, gente? Então aqui em cima fica o dormitório. É bem amplo, arejado, tá? Ele pega o sol da manhã aqui. Ó. Aqui é o pátio, ó, pra vocês verem. Código 3074, vai lá no valescaimóveis.com.br, código 3074, ele baixou agora. Apartamento térreo. O outro ângulo, vou lá mostrar o prédio pra vocês. Descendo aqui, né? Ele é térreo, tá, gente? Ó, gente, o prédio. Ó, gente, pra lá, Ipiranga, tá na rua Livramento. Bem interessante o prédio, ó. E pra lá é a Vicente da Fontoura, ó. Pra lá, ó. O código dele é 3074, tô dando 35 mil de entrada, assume parcelas de R$ 1.400, com taxa de juros de 9,55 pela Caixa. Tá? Tenho as chaves dele, bora?